Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou falar sobre o antúrio. É uma planta muito linda, muito resistente e fácil de cuidar. O antúrio gosta de local com bastante luminosidade natural. Porém, o sol forte direto na planta pode queimar ou manchar as suas folhas. Mas se o antúrio ficar em um local muito escuro, ele não vai se desenvolver bem. E nem vai surgir novas flores. Então, essa planta tem que ficar em um local com bastante luminosidade natural, mas nunca exposto diretamente ao sol. A rega deve ser feita regularmente, mas o solo não pode ficar encharcado. Se o clima for muito quente, pode borrifar água sobre as folhas. No inverno, a planta não pode ficar exposta a baixas temperaturas. A propagação pode ser feita através de novas mudas que surgem ao redor da planta principal. A adubação pode ser feita com torta de mamona ou farinha de osso. Então é isso, espero que vocês tenham gostado de conhecer essa linda planta. Se você gostou, deixe seu joinha. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!